Ministro, o senhor foi ministro antes da pandemia e depois da pandemia. Poderia dizer para a gente o que mudou nas relações de emprego e trabalho, na sua visão? Você tem uma mudança tecnológica grande. Hoje tem indústrias, empresas globalmente pensando que tipo de jornada é mais adequada para melhorar a rentabilidade, a produtividade, a melhoria contínua dos seus produtos e numa relação saudável no ambiente que venha preservar para as pessoas não se adoecerem mentalmente, para não sofrer acidente, diminuir o absenteísmo. Isso tudo tem que ser adequado. Eu costumo dizer, as novas tecnologias, elas têm que estar a serviço da sociedade, não a serviço de poucos para ficar trilionário, bilionário. Cada vez que uma revista especializada traz lá, mais um brasileiro bilionário, mais uma entre os mais ricos do mundo, mais dois, eu me entristeço. Porque se tem alguém sozinho acumulando demais, é que está faltando para muitos lá embaixo, é que gera miséria. Os nossos são provocados em distribuição de renda. É por essa razão que nós retomamos a política de valorização do salário mínimo. Está aí a esperança, crescer de baixo para cima de maneira sustentável.